Graça e paz a todos, sejam muito bem-vindos. Hoje ouviremos a mensagem de Martin Lloyd-Jones, Fortalecei-vos no Senhor. Que Deus te abençoe e fale ao teu coração. Efésios 6, 10 a 13 No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder, revesti-vos de Toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo, porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir no dia mau, e havendo feito tudo, Ficar firmes. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Estas palavras introduzem uma exposição que, começando neste ponto, vai mais ou menos até o fim desta epístola aos Efésios. É uma das mais ressonantes e eloquentes declarações do apóstolo Paulo de como se deve viver a vida cristã. A palavra, finalmente, é que primeiramente devemos dar atenção. Porque seu significado precisa estar claro para nós. Finalmente, irmãos meus, diz Paulo. O que quer ele dizer com finalmente? Estará dizendo apenas, de fato já disse tudo o que queria dizer? Será apenas uma indicação de que a carta está perto do fim? Naturalmente, num sentido é isso. Mas se o considerarmos meramente sob essa luz, perderemos o verdadeiro ponto daquilo que está sendo dito aqui. Não se trata apenas de uma espécie de pós-escrito. Não se trata de um pensamento que ocorreu depois. Não é que o apóstolo, tendo dito tudo o que tencionava dizer, concluiu sua carta e então lembrou que havia uma outra coisa que devia ser mencionada. Noutras palavras, há uma ligação muito direta entre o que Paulo começa a dizer aqui e o que tinha acabado de dizer. Na verdade, vou além. Há uma direta e imediata relação entre isto e todo o conteúdo da epístola até este ponto. Ele leva sua argumentação até o fim. E quando chega a esta exposição, ela vem a ser tão somente um ulterior prolongamento do grandioso tema. É muito importante, pois que coloquemos esta grandiosa exposição no seu legítimo cenário e na perspectiva certa. Em primeiro lugar, Permitam-me lembrar-lhes os principais temas desta epístola. Falando em termos gerais, podemos dizer que nos três primeiros capítulos o apóstolo está lembrando a estes Efésios e, por meio deles, está nos fazendo lembrar as grandes doutrinas, os postulados fundamentais da fé cristã. Ele os faz saber quem são, o que são e como vieram a ser o que são. Esse é o seu tema. Todas as doutrinas importantes da fé cristã podem ver-se nestes três primeiros capítulos. Naturalmente, Paulo tem sua própria maneira de colocá-las diante de nós. Sem dúvida, o seu principal objetivo é dar-nos um quadro descritivo da glória e do elevado caráter da vida cristã. Ele o põe as claras na segunda metade do capítulo 3, onde diz algumas coisas quase incríveis. Diz ele que ora pelos crentes efésios para que sejam cheios de toda a plenitude de Deus. E lhes lembra que Deus é poderoso para fazer tudo muito mais abundante além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. Temos aqui uma grandiosa descrição daquilo que o cristão deve ser. Paulo nos disse como nos tornamos cristãos: pelo sangue de Cristo. Tudo isto faz parte do grande plano de Deus, elaborado na eternidade, como o apóstolo nos diz no capítulo 1. Cristo veio e a sua obra de salvação está sendo realizada. Entraram os judeus, entraram os gentios, e estamos juntos neste corpo, neste novo homem, a igreja. Efésios 2:16. Entretanto, o apóstolo deseja que os efésios entendam, acima de tudo mais, os privilégios pertencentes a tal vida. Assim ele tinha orado no capítulo 1. Tendo iluminados os olhos do vosso entendimento para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos e qual a sobreexcelente grandeza do seu poder sobre nós os que cremos, noutras palavras, se tão somente nos dessemos conta do elevado caráter da nossa soberana vocação, toda a situação se transformaria. Ele escreve três capítulos para colocar os seus leitores face a face com este ensino. Depois, tendo feito isso, o apóstolo começa a instar e pleitear com eles a que vivam de maneira digna da sua vocação. Esse é o método apostólico. Paulo nunca inicia com a moralidade e com a conduta. Invariavelmente temos este grande contexto: nenhuma pessoa poderá viver a vida cristã enquanto não for cristã. Enquanto não souber o que é ser cristão, enquanto não tiver uma concepção da glória da posição cristã. Por isso, o apóstolo começa o capítulo 4 dizendo: Rogo-vos, pois eu, o preso do Senhor, que andeis como é digno da vocação com que fostes chamados. E desse ponto até o fim da epístola, ele continua fazendo este grande e grandioso apelo. Mas observamos que, mesmo depois de haver começado com esses temas práticos, Paulo ainda não consegue deixar de lado a doutrina, pois nos primeiros 16 versículos do capítulo 4 temos uma das mais maravilhosas exposições da natureza da Igreja Cristã que se pode encontrar em toda e qualquer parte das Escrituras. Somente a partir do versículo 17 ele volta a esta questão da aplicação prática. E digo isto e testifico no Senhor, para que não andeis mais como andam também os outros gentios na vaidade do seu sentido, mas que vos revistais do novo homem, que segundo Deus é criado em verdadeira justiça e santidade. Noutras palavras, ele lhes diz: Agora que lhes recordei o que vocês são e como vieram a ser o que são. Quero que vejam que é essencialmente uma questão de lógica e de aplicação da verdade, que lhes compete viver a espécie de vida que agrada a Deus. Diz ele: Vocês nasceram de novo. Não são mais como aqueles outros gentios que continuam vivendo em pecado e em inimizade para com Deus. Bem, não continuem vivendo como se essa ainda fosse a situação com vocês. Seria incoerente fazê-lo, seria irracional. Tem de dar evidência em suas vidas que nasceram de novo. Assim ele os faz lembrar que o Espírito Santo habita neles. Ele não habita nos que não são cristãos. E os cristãos devem manifestar o Espírito que neles habita. Não devem entristecer o Espírito. Depois lhes recorda que eles são filhos amados de Deus. Os outros não são filhos de Deus. Só é possível alguém tornar-se filho de Deus em Cristo Jesus. Deus criou todos os homens, e às vezes o termo filhos ou geração é empregado nesse sentido. Todavia, no sentido neotestamentário comum, sermos filhos de Deus é estar numa relação que nos é dada. Na expressão de João, aos que receberam a Cristo, ele deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Aos que creem no seu nome. João 1:12. Portanto, Paulo argumenta: Uma vez que vocês são filhos amados de Deus, não se portam como as demais pessoas. Há algo especial quanto a vocês, e vocês demonstram isso constantemente em seu procedimento. E então, finalmente, ele os faz lembrar-se de que são filhos da luz. Diz ele: Porque noutro tempo erais trevas, mas agora sois luz no Senhor. Andai como filhos da luz. Efésios 5 e 8 Vocês vieram das cavernas subterrâneas em que os filhos da iniquidade passam o seu tempo e mantêm as suas relações. Vocês vieram para a meridiana luz de Deus, para a ampla luz do sol e, portanto, não fiquem as apalpadelas na escuridão, mas vivam como filhos da luz, glorificando o seu Pai. Depois vem outra sessão que começa no versículo 18 do capítulo 5, onde o apóstolo diz: E não vos embriagueis com o vinho em que há contenda ou excesso, mas enchei-vos do Espírito. Esta nova sessão estende-se até o versículo 9 do capítulo 6. O argumento de Paulo é que, quando somos cheios do Espírito Santo, temos que viver de maneira única. Coisa que nunca fazemos se não somos cheios do Espírito. Ele desenvolve o argumento seguindo várias linhas. Se vocês são cheios do Espírito, diz ele, quando se reunirem na comunhão da igreja, haverá grande louvor e ação de graças, falando entre vós em salmos e hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando ao Senhor no vosso coração. Dando sempre graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo. Que descrição da Igreja Cristã e que contraste com o que se vê muitas vezes hoje. Depois, o apóstolo põe-se a dizer que todos nós devemos sujeitar-nos uns aos outros e desenvolve isso em três aspectos principais: as mulheres devem sujeitar-se aos seus maridos, os filhos aos seus pais. E os servos aos seus senhores. Contudo, ele sempre o expressa de maneira doutrinária. O marido deve amar sua esposa como também Cristo amou a Igreja e a si mesmo se entregou por ela. Não se pode achar esse tipo de sujeição em ninguém, exceto nos cristãos. Mas todo marido cristão e toda esposa cristã devem estar manifestando o fato de que são cheios do Espírito. E devem constituir um espanto para o mundo. A mesma coisa vale para a relação de filhos e pais. Esta precisa ser o oposto exato daquilo que testemunhamos hoje, nada de rebelião. Porém, honrar pai e mãe. E o pai não deve provocar a ira a seus filhos, antes, uma vez que ele é cheio do Espírito, há compreensão, tolerância, paciência e tudo quanto é necessário. E deve acontecer a mesma coisa quanto aos senhores e servos cristãos. E quanto aos servos e senhores cristãos, Paulo sempre trata dos dois lados. Fala aos servos, que naqueles dias eram escravos, sobre como devem portar-se, e fala aos senhores também, dizendo-lhes que se lembrem de que o Senhor dos servos e deles está no céu e que para com ele não há acepção de pessoas. Dessa maneira, Paulo mostra como nas várias relações humanas esta vida no Espírito se manifesta. Tendo feito isso tudo, o apóstolo diz agora: No demais, finalmente, irmãos meus, como se dissesse agora, à luz de tudo que venho dizendo sobre vocês e sobre o tipo de vida que devem viver, isso é tudo? Não, diz ele, ainda há outra questão. É essa questão que ele nos apresenta agora, para nossa consideração. Ele não para no fim do versículo 9 do capítulo 6, e pela seguinte razão: não devemos viver esta vida cristã no vácuo. Não se trata apenas de uma questão de: bem, aí está isso tudo diante de vocês, agora vão e pratiquem isso. Há outra matéria que precisa ser considerada, há outro fator que, num sentido, Paulo ainda não mencionou, a saber, a poderosa oposição ao viver cristão, oposição que, inevitavelmente, todos enfrentamos neste mundo passageiro. É esse o assunto que Paulo introduz aqui. Ele nos havia feito lembrar o que somos, nos havia mostrado as possibilidades próprias da nossa nova posição e de que não há limite, não há fim para elas, que sejais cheios de toda a plenitude de Deus para poder desperfeitamente compreender com todos os santos qual seja a largura e o comprimento e a altura e a profundidade e conhecer o amor de Cristo que excede todo entendimento sem limite sem fim que coisa maravilhosa dirão vocês esperam um minuto diz o apóstolo permitam-me lembrá-los de que vocês terão que viver essa espécie de vida num mundo em que há um tremendo poder trabalhando contra vocês, de que estarão envolvidos num terrível conflito com o diabo e com todas as suas hostes. Se vocês não compreenderem isso, diz ele, e não se lançarem à ação adequada com respeito a isso, serão indubitável e inevitavelmente derrotados. Assim ele é impelido a introduzir esse assunto. Daí, finalmente, não significa apenas: bem. Agora eu lhes disse isto, isso e aquilo. Espera, há mais uma coisa: nada disso. O que temos aqui é uma parte vital do quadro todo. Poderíamos muito bem traduzir a palavra que, em nossa versão autorizada, parece como finalmente por daqui por diante. Por conseguinte, ou quanto ao mais, como na versão de Almeida, edição revista e corrigida, que diz no demais. Não importa qual dessas expressões empreguemos, aí temos então a cena em que se enquadra este vocábulo, finalmente. Não basta saber tudo o que o apóstolo já nos havia falado acerca da vida cristã. Também precisamos compreender e aceitar o que ele está prestes a nos dizer. Ainda faz parte do quadro todo e do seu ensino essencial. A primeira pergunta é: como devo preparar-me para o combate? E a resposta é dupla: fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. E revesti-vos de toda a armadura de Deus. Em seguida, porém, ele faz uma coisa que invariavelmente se vê em todas as suas cartas: ele nos diz por que precisamos dessa preparação. Pois bem, isso é típico das Escrituras que nunca nos mandam fazer uma coisa sem explicar por que devemos fazê-la. Por que devereis ser forte no Senhor e na força do seu poder? Porque será absolutamente indispensável que eu me revista, não apenas de uma ou duas peças da armadura, e sim de toda a armadura de Deus? Eis a resposta, de novo subdividida. No versículo 11, ele diz: Será melhor que vos revistais de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Depois ele se põe a desenvolver o ponto no versículo 12, que é apenas uma análise das ciladas do diabo. Por que deverei revestir-me da armadura toda? perguntará alguém. Por que deverei cuidar para ser forte no Senhor e na força do seu poder? Aqui está a resposta: Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Aí está a razão pela qual você precisa disso tudo. E será um tolo se não compreender isto e se deixar de agir de acordo. Você se defronta com este tipo de inimigo e de oposição, diz o apóstolo. Entretanto, Paulo acrescenta também: para que possais resistir no dia mau. A vida é sempre uma batalha, mas há ocasiões piores que outras. Há dias maus. Às vezes, quando acorda de manhã, você se sente, não se sente, como se tudo irá correr mal. É um dia mau. E o diabo parece ocupar-se em segui-lo por toda parte, em ameaçá-lo, insultá-lo, em zombar de você, ridicularizá-lo, em lançar-lhe dardos inflamados. Bem, há dias maus, e o homem que não se der conta da sua ocorrência certamente será derrotado. Se você quiser ser capaz de resistir no dia mal, ser forte no Senhor e na força do seu poder, revista-se de toda a armadura de Deus. Você precisará dela toda. E depois, como se quisesse aplicar o ponto diretamente a nós, ele diz: E havendo feito tudo, ficar firmes. É uma coisa e tanto ser capaz de ficar firme num mundo como este. A gente caindo a torto e a direito por toda parte. Vê-se isto no mundo e infelizmente vê-se isto na igreja. É grande coisa ser capaz de ficar firme. Esse é o porquê da exortação e da explicação que o apóstolo dá do único modo pela qual a pessoa pode ficar firme. Na segunda parte, Paulo se põe a dar-nos as instruções detalhadas. Ele não se arrisca. Como um bom professor, ele nunca toma coisa alguma como líquida e certa. Ele pergunta: Você se revestiu de toda a armadura? Você está partindo com os seus lombos cingidos? A coraza está bem colocada? Seus pés estão calçados, sua cabeça e todas as partes estão cobertas? Todas as partes devem estar bem guarnecidas. Assim ele as examina minuciosamente. Não se detém após uma instrução geral, mas prossegue e dá instruções detalhadas sobre como cada parte deve ser vigiada e protegida. O quadro está claro em nossas mentes? Tenho que compreender quem sou e o que sou. E é inevitável que eu deseje viver de maneira digna da minha vocação. Quando você visita um país estrangeiro, deve lembrar-se da sua nacionalidade e não deve deixar que o seu país sofra rebaixamento. Por isso mesmo, deve cuidar muito do seu comportamento. Este é um princípio que aplicamos em toda parte na vida. Aos filhos se diz que se portem bem nas festas. Por quê? Porque são representantes da família. E é a mesma coisa conosco, não importa que idade tenhamos. Contudo, isso não basta. Temos que compreender mais uma coisa e temos que estar preparados para enfrentá-la, a saber, esta oposição movida pelo diabo. Até aqui, Paulo tem falado da vida cristã mormente, em termos do conflito que temos com o mundo que nos cerca e da carne. Ele sabe que os crentes efésios, embora cristãos verdadeiros, ainda têm em si algo da velha natureza. Ainda há pecado no corpo, na carne, e até aqui ele estivera realmente tratando desse mal. Há um inimigo por dentro, há um poder oculto que está sempre pronto a assumir o controle da nossa carne, e como diz o apóstolo, escrevendo aos Romanos, está sempre pronto a reinar em nosso corpo mortal. Ora, em certo sentido, é disso que ele estivera tratando até aqui. Mas agora ele fala do inimigo que está fora de nós, o diabo e suas hostes. Até aqui ele não tinha tocado nisso. O versículo 12 acentua imediatamente a diferença, porque não temos que lutar somente contra a carne e o sangue. Não é só contra a carne e o sangue que temos que lutar, e sim também Contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, não há diferença essencial entre aquilo de que Paulo vai tratar agora e aquilo de que vinha tratando até aqui. O diabo pode agir em nós e pode fazê-lo por meio dos nossos corpos, por meio dos nossos instintos. O diabo pode utilizar-se de qualquer coisa. Indicarei mais adiante como ele pode até causar doenças, indisposição, depressão e infortúnio. O diabo pode fazer tudo isso dentro de nós, de modo que não devemos fazer uma divisão absoluta aí. Noutras palavras, nunca devemos esquecer-nos do diabo, nunca devemos esquecer-nos dos principados e potestades. Jamais devo pensar que todo o meu problema se limita àquilo que há dentro de mim e das outras pessoas. Acima e além disso está este outro fortíssimo poder em formação de combate contra mim, o mais forte de todos os poderes, fora o poder do próprio Deus. Não lembrar este fato básico é expor-se ao fracasso e à ruína. O grande problema do mundo atual e, infelizmente, da Igreja. É que tão pouco sabem do diabo e dos principados e potestades. Muitos ensinamentos a respeito da santidade e da santificação nunca sequer mencionam o diabo e esses poderes. Considera-se o problema como uma coisa limitada a nós mesmos. Daí a total falta de adequação de muitas soluções propostas. A vida cristã, em primeiro lugar, é um combate, é uma luta. Temos que lutar. A sessão toda é destinada a imprimir em nós este fato. Não há maior e mais grosseira falsificação da mensagem cristã do que aquela que a retrata como nos oferecendo vida fácil, sem combate nem conflito. Há tipos de doutrina da santidade que ensinam justamente isso. Seu lema é: é muito fácil. Dizem eles que o problema está em que muitos cristãos ignoram este fato e por isso continuam lutando e pelejando. Essa é a característica essencial do ensino das seitas. É por isso que elas sempre são muito populares, muito fácil, uma vida tranquila. Não se pode encaixar isto nesta epístola com os seus temos que lutar. Fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revestivos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes. A primeira coisa que temos que perceber é que a vida cristã é uma guerra, que somos estrangeiros em terra alheia, que estamos no território do inimigo. Não vivemos no vácuo, numa estufa de floricultura. O ensino que dá a impressão de que a vereda para a glória é inteiramente fácil, simples e plana não é cristianismo. Não é o cristianismo de Paulo, não é o cristianismo do Novo Testamento. Este é sempre o rótulo do remédio do curandeiro, que cura tudo com a maior facilidade. Basta uma dose e o mal se vai. Em segundo lugar, este é um combate que eu e vocês temos que travar. Fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Vocês têm que ser fortes revestivos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes e havendo feito tudo ficar firmes ficai firmes pois vós não é somente uma guerra é uma guerra na qual eu e vocês temos que pelejar que isto fique claro para nós há um ensino que diz amados irmãos vocês vêm cometendo um grande erro vocês vêm procurando lutar nesta batalha precisam parar com isso Diz essa doutrina que só nos cabe fazer uma coisa: entreguem tudo ao Senhor e tudo correrá bem. Entreguem tudo ao Senhor, ele lutará por vocês. Mas não há como enquadrar isso nos ensinos que temos nesta passagem. Não vejo o apóstolo me dizendo que entregue tudo ao Senhor, que ele travará as minhas batalhas por mim enquanto que eu simplesmente me sento e gozo o fruto da sua vitória. Isso não está no texto. Eu tenho que lutar. Outro modo como esse ensino é expresso às vezes é o seguinte: soltem-se e deixem tudo com Deus. Soltem-se, dizem os mestres desse ensino. Vocês já se empenharam, já tentaram. Soltem-se, deixem tudo com Deus. Tudo está bem, vocês já têm a vitória. É muito simples, não se requer nenhum esforço. Mas certamente o que lemos em Efésios é exatamente o oposto desse ensino. Eu e vocês é que temos que estar na luta. Graças a Deus recebemos força, poder e armas, porém nós é que temos que pelejar. Recebo tudo de que necessito e recebo o poder para utilizá-lo. Não relaxo pura e simplesmente, ficando meramente a olhar e a colher os frutos da vitória do outro. Não ele me fez mais que vencedor, contudo a batalha é minha e eu é que tenho que lutar nela. Estes princípios são fundamentais com relação à doutrina da santificação. E creio que grande parte do declínio da igreja cristã atual se deve ao fato de que está na moda esse outro ensino. Pois bem, em terceiro lugar, observem a maneira pela qual somos chamados para este combate. Notem como Paulo expressa a convocação, ou seja, esta instrução geral, esta exortação geral. Tenho me referido a ela como uma convocação para o combate. O outro ensino a que me referi às vezes se apresenta como oferecendo uma espécie de clínica para almas doentes. Dizem os seus promotores: Você está espiritualmente enfermo, espiritualmente ferido e espiritualmente derrotado. Há uma clínica para você, e há uma mensagem que lhe dará alívio e que ajudará a curar as suas feridas e o levará a um caminho de vitória sem luta. Uma clínica? Todavia, não há clínica aqui. O que há é um quartel. Ou deixem-me expressá-lo de outro modo: não há nada de sentimental aqui. Estabeleço como uma proposição fundamental que, se algum ensinamento concerne a santidade e a santificação é sentimental, não é bíblico. Há uma série de livros que se traem, ao que me parece, por seus próprios títulos. Um exemplo é a obra intitulada Quiet Talks on Power Conversas tranquilas sobre Poder. Poderá alguém encaixar essa ideia nas palavras que o apóstolo emprega aqui? Há uma contradição nos termos empregados. Não se pode ter uma conversa tranquila sobre poder. Não se pode ter uma conversa tranquila sobre as cataratas do Niágara. Não se pode ter uma conversa tranquila sobre a explosão de uma bomba atômica. Uma conversa tranquila sobre poder é uma coisa sentimental, molenga, fraca. Não é isso que temos aqui. Ouso ir mais adiante e dizer que certamente nada tem feito tanto dano à verdadeira doutrina da santificação. Como aquilo que geralmente se descreve como conversas devocionais. Isso faz parte deste mesmo belo ensino. Conversas ou palestras devocionais, tranquilas, com ilustrações ingênuas e melosas. Mas nada disso que o apóstolo está falando. O que temos aqui é o oposto exato: temos uma atmosfera marcial, um chamamento vibrante, estimulante, é um toque de clarim. Fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder, revesti-vos de toda a armadura de Deus. Vocês não ouvem o clarim e a trombeta? É uma convocação para a batalha. Estamos sendo despertados, estamos sendo estimulados, estamos sendo postos de pé. É-nos ordenado que sejamos homens. Toda tonalidade é marcial, é varonil, é vigorosa. Depois vamos tratar de aperceber-nos que não há nada rápido e fácil nisso tudo. Temos que continuar pelejando, vista a armadura do evangelho, vista cada peça com oração. Não fazemos simplesmente uma coisa e depois tudo fica bem, tudo fica certo. Não, Paulo nos dá todos estes pormenores e requer tempo para levá-los a bom termo. Não há nada rápido e pré-fabricado nisso. Temos que desenvolvê-lo e levá-lo a efeito ponto por ponto. Finalmente, temos que continuar a fazê-lo. Não há dispensa nessa guerra. Enquanto eu e você vivermos neste mundo, o diabo estará presente com toda a sua malignidade e perversidade. E ele nos combaterá até o fim ele nos combaterá até o nosso leito de morte. Isso é falta de esperança? É o contrário, é glorioso. É nos dado o privilégio de seguir as pegadas de nosso Mestre Senhor. Qual Ele é, somos nós também neste mundo. 1 João 4,17 É um conflito tremendo, mas eu posso fortalecer-me no Senhor e na força do seu poder. Posso revestir-me de toda a armadura de Deus. Você está pronto para a batalha? Está alerta? Está de pé? Estará você cedendo às suas fraquezas, aos seus caprichos e às suas fantasias? E estará tendo pena de si mesmo, queixando-se e gemendo por este e aquele problema ou situação? Levante-se, sacuda tudo isso, ponha-se de pé. Trate de dar-se conta de que você é um membro deste poderoso regimento de Deus, travando a batalha do Senhor e destinado a usufruir os gloriosos frutos da vitória durante as incontáveis eras da eternidade. Você ouviu o toque de reunir do clarim? Fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus. Amém.